Rio de Futebol. Fala, Lalu! E aí, parceiro? Conhece campainha, não, velho? Sim, eu conheço, mas não tá funcionando. Ah, não tá funcionando. Olha aqui. Valeu, irmão. Beleza? Tranquilidade? Tranquilo. Firme. Hoje o seu time vai jogar contra o Fluminense. Vem aqui torcer pra ele. Vai torcer pra time decente, né? Vem só dar uma força. Vem só dar uma força. E tô no rango. Tem rango aí? Rango. Assim não tem, não. É porque eu tô com um probleminha no fogão. Vai ter um biscoitinho pra você aqui, ó. Biscoitinho, meu. Pô, você é meu parceiro, ó. Biscoitinho? Biscoitinho, pô. Biscoitinho, meu jogo do Cruzeirão aí. Toma óleo o biscoito aí pra mim. Que molhar o biscoito aqui, ó. Liga a TV aí, brother. Então, a TV não tá muito boa, não. Pra um ver, o outro tem que segurar a antena. É. Só que você é visita, você é meu parceiro, você é meu brother. Eu vou lá fora e seguro a antena pra você, que legal, né? Visita, é isso, né? É, pô, meu. Joguinho, fica à vontade. Casa é sua aí, viu, velho? Vai lá, então. Vou segurar a antena lá, você... Uou! Acostuma não, viu, velho? Tá ventando muito! Gol! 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 Gol de quem? Do Cruzeiro! Gol do Cruzeiro! Opa! Tô descendo! Pera que eu tô descendo! Olá, trouxa! Vê meu time, meu time tá ganhando! Trouxa! Jesus, que antena é essa, pai? Tá bom aí? Ei! Cruzeiro tá o flu! Tá flu! Tá flu! Tá flu! Gol! Outro Fluminense aí, ó! Aê, vou mudar pro jogo do líder agora, hein? Agora é Atlético Mineiro e um Atlético aí do Fumo Goiano. Agora sim! Ah, moleque! Galo líder! Gol do Atlético! Gol do Atlético aí, ô Cruzeirinho. Tá lá, trouxa! Trouxa! Tá segurando a antena, o time tá perdendo! Gol do Atlético! Goianiense? Não, Mineiro. Chega aí, vamos ver o jogo junto. Amigão. Eu não, hein, maluco? Só empate, hein, velho? Só empate hoje. Putz, grilo, hein? Time mineiro não aguentaram não, pô. Deixa eu falar, hein? Pera aí, opa. O que foi? Oi, Marcinha. Mulher, Marcinha. Pô, meu time empatou, né? Lógico que eu tô triste. Mulher? Oi? Não tô assim, mas tô triste. Como é que é? Você quer sair hoje? Não, tô super animado, tô animadaço. Empata isso aí. Só nós dois, claro, só nós dois. Eu e você, você e eu, Chuchu. Você tá na porta? Tô descendo já, viu? Um beijo. Aí, irmão, sabe como é que é, né? Você já empatou meu jogo, não vai empatar minha vida, não. Não. Eu vou descer, você vai pagar. Deixa eu ir com você. Não, mas tá só eu e ela, você quer fazer o quê, velho? Eu vou ficar aqui? Não, você vai ficar sozinho, não. Você não vai ficar sozinho, não. Não, eu vou ficar com a antena. Não, os caras que vão arrumar o fogão estão chegando. Fica aí. Alô? Faltava essa ficar na casa de cruzeirense. Uma garrafa de exame de urina, biscoito murcho, 10 copos de plástico. E um cara que vai chegar aí pra arrumar o fogão. É duro. Com licença? Foi aqui que me chamaram pra arrumar o fogão? Foi aqui. Fogão é aqui mesmo. Você poderia ir lá pro quarto. É porque apartamento pequeno, sabe como é que é, né? Eu coloquei o fogão no quarto. Amanhã vem arrumar o fogão toda trabalhada no chapolim. Dá licença? Oi. Aqui, foi aqui que pediram pra arrumar o fogão? O fogão? Foi aqui. É, eu só faço tudo. Ela faz tudo. Então, esse jogo não vai terminar empatado, né? Ei, galo!